Em um determinado concurso, um candidato respondeu corretamente 18 das 20 primeiras questões e também acertou 3 quintos das questões restantes da prova. Ao todo, o candidato respondeu corretamente 2 terços das questões da prova do concurso. Diante dessas informações, podemos concluir que a quantidade de questões respondidas corretamente pelo candidato foi de. Aí você tem os itens. Pause o vídeo, tente resolver. Eu sou o professor Demóclis Rocha e neste vídeo apresentarei uma resolução para esta questão. Se você apoia esta iniciativa, deixe o seu like. Se quiser ficar sabendo dos nossos próximos vídeos, inscreva-se no canal e acione o sininho das notificações. Vamos lá! O que o enunciado pede? Ele pede que a gente diga a quantidade de questões respondidas corretamente pelo candidato. O que nós sabemos? Inicialmente foi dito que ele respondeu corretamente 18 das 20 primeiras questões. Então vamos considerar o seguinte: ele acertou 18 das 20 primeiras questões e também acertou 3 quintos das questões restantes da prova. Mas ele não disse quantas eram essas questões restantes. Então eu vou representar pela letra N essas questões restantes, ok? E aí a gente pode escrever o seguinte: ele acertou 18 das primeiras 20 questões. Eu vou anotar bem aqui: ele acertou 18 das primeiras 20, mas ele também acertou 3 quintos das questões restantes da prova. Essas questões restantes, a sua quantidade, eu estou representando pela letra N. Então ele acertou ainda 3 quintos de N. Então, essa expressão aqui representa a quantidade de questões respondidas corretamente pelo candidato. Ao todo, o candidato respondeu corretamente 2/3 das questões da prova do concurso. Então, esse valor aqui também corresponde a 2/3 das questões da prova. Quantas questões essa prova tinha? Tem as 20 primeiras questões, mais ainda as N questões restantes. Essa igualdade é verdadeira porque ambas essas expressões representam a quantidade de questões respondidas corretamente pelo candidato. Primeiro, o enunciado diz que ele acertou 18 mais 3 quintos das questões restantes. E depois, o enunciado diz que, ao todo, ele acertou 2/3 das questões da prova. Então, essa igualdade é verdadeira. A gente tem aí uma equação que a gente vai resolver agora. Resolvendo essa equação, a gente vai determinar o N. Mas o N é só a quantidade de questões restantes após aquelas 20 primeiras. Sabendo o valor do N, aí a gente vai calcular o valor dessa expressão ou dessa daqui, se você achar mais fácil, que aí esse valor vai corresponder de fato à quantidade de questões respondidas corretamente pelo candidato. Para resolver essa equação, percebendo que aqui temos denominadores 5 e 3, surge a ideia de multiplicar os dois membros da equação por 15, porque aí a gente elimina esses denominadores. Veja só com o que a gente vai ficar. 15 vezes 18 é 270, aqui está. Em seguida, multiplicando essa parcela aqui por 15, veja só, 15 dividido por 5 é 3, e 3 vezes 3 que eu tenho aqui é 9. Então sobra ainda 9n bem aqui. Em seguida, multiplicando essa expressão aqui por 15, a gente pode raciocinar assim: 15 dividido por 3 é 5, e 5 vezes 2 é 10. Então eu fico aqui com 10, que multiplica 20 mais n. Pronto. Agora é só continuar trabalhando e vai dar tudo certo. Eu vou repetir o primeiro membro da equação e vou utilizar a distributividade aqui no segundo membro da equação. 10 vezes 20 é 200, mais 10 vezes n, que vai me fornecer 10n. Beleza? Subtraindo 200 dos dois membros da equação, desse lado aqui ele some, sobra apenas 10n. Subtraindo 200 daqui, ficamos apenas com 70 mais ainda 9n.
Seguindo em frente, subtraindo 9n dos dois membros da equação. Do lado esquerdo, 9n some, quando a gente está subtraindo 9n, fica apenas 70. E do lado direito, 10n menos 9n é 1n. Então, 70 é igual a n, de onde podemos concluir que n vale 70. Então, sabendo o valor de n, que é 70, agora eu vou aqui, substituo e calculo a quantidade de questões respondidas corretamente pelo candidato. Vamos fazer isso agora. Temos ali 18 mais o quê? 3 quintos de n. Então, 18 mais 3 quintos de 70. A gente pode simplificar esses cálculos observando que 70 dividido por 5 é 14. Então ficamos com 18 mais 3 vezes 14, que é 42. 18 mais 42 é igual a 60. Então a quantidade de questões respondidas corretamente pelo candidato foi 60. Item correto, item D de dado. Está na hora de dizer que este vídeo foi feito de coração para te ajudar. Se ele te ajudou e você quiser me ajudar de volta, deixe um comentário com uma carinha sorrindo, compartilhe o vídeo. Para aulas particulares de matemática comigo, professor Demóclis Rocha, em Fortaleza, no Ceará, o telefone é 98726-5376. A gente fica por aqui, um abraço e até a próxima. Tchau!